chão, bola pro chão! Galera, na ponta, Piotra! Cuidado com o público queda, cuidado com o público queda, eu e o Pinto tá falando aqui! Cuidado com o público queda! Volta, Aqua! Você que é quarta minuta! Bora, vai, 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 vai! Vai. Minuta! Minuta! Cadê o mata? Yes, yes, yes! Pega lá no pé! Faz seu jogo! Yes! Faz seu jogo! Tá com medo lá! Yes. Você tá com medo! Demais, NBA! Caroço, de noite! Pino, põe pega, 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 bota! Pega, bota! Segura ele aí um pouco, filha da puta! Onde é a curata? Segura ele aí um pouco, né? Tá vindo, Dani, tá com medo! Outra! Outra, pô! Stand up to the trade! Respira! Vai, não perca na respiração! Bagulho, Drabato! Vai!